Fala, galerinha do meu canal. Hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa o seu gostei e se inscreva no canal se você não é inscrito. O vídeo de hoje é arrumando o meu cantinho de slime, ó, gente. Se tiver bagunça aqui, não repare, ó. Tem mais que esse aqui, ó. Ai, meu Deus. E aqui, ó. E também tem aqui, ó, também no chão. Ai. Ai, gente, olha só o que eu vou colocar. Então, eu já volto com vocês. Então, gente, voltei aqui, ó, e já coisou. Eu desliguei o flash porque tava meio que ruim. Aí eu já limpei aqui, ó, tá tudo limpinho, ainda tá um pouquinho molhado. E eu derramei alguma sujeira ali, ó, ó, então, né, não liguei. E agora eu vou começar colocando as coisas. Eu vou arrumar aqui alguma coisa pra colocar vocês aqui, tá bom? Então, gente, voltei, ó. E agora eu vou começar colocando com esse daqui, ó. Tá no, esse slime tá no pote de... Ai, gente. Me desculpem. Tá com pote de... Ai, meu Deus. Tá com pote de goiaba, de doce. Eu não vou aproximar muito, mas tá aqui, ó. Tá super boa e ela tá pré-quenta, né? Então... não vou mexer muito nela. Vou colocar ela aqui. E me desculpem essa zoada, tá bom, gente? E agora vai ser o negócio, colocar o ativador e pra colocar creme e alguma misturinha também. Eu vou colocar aqui, ó, naquele cantinho. E agora eu vou pegar... Ai, gente, eu vou lavar aqui, você já viu. Então, gente, voltei. Aqui está os dois potes. Um pote é de sorvete, tá bom? E o outro é normal. Eu vou colocar aqui e agora eu vou pegar mais potes. Esse aqui. E eu vou pegar esse daqui, pote de margarina. Eu vou colocar assim, gente. Tipo a pirâmide. Gente, eu acho que esse aqui eu vou colocar aqui. E eu vou colocar... ele é bicarbonato. E aqui, ó, gel pra cabelo, coloquei aqui. E esse pote aqui também pra fazer slime pequeno. Tá um pouquinho sujo, tá? Mas tudo bem. Ai, meu Deus. Então, tá desse jeito, mais ou menos assim. E agora eu vou pegar meus dois potes que tá com slime. Gente, eu só tenho dois potes que tá com slime. Esse aqui que tá meio que preto, pra você estar bem preto. E o que tá mais ou menos, que tá meio que cinza. E essa roxa aqui pra você estar azul. Eu vou colocar aqui. Agora vai ser as partes dos meus... Ai, gente, agora vai ser a parte dos meus corantes. Eu vou tirar aqui tudinho e já volto. Então, gente, voltei, eu arrumei, ó. Gente, olha só como ficou lindo. Gente, olha só esse glitter. Como é lindo. Ele tava cheinho, eu usei. E aí eu vou colocar ele aqui. Agora, eu vou pegar essa cola minha. Eu vou colocar aqui. E esses dois esmaltes. Gente, eu já ensinei aqui no canal fazendo slime com esmalte, viu? Então, se você ainda não viu, já corre lá, para. Ai, gente, meu Deus, desculpa aqui. Ó, gente, ainda tem esse pote. E tem esse talco que tá no tênis pé, eu vou colocar aqui. E esse pote eu vou colocar aqui. Nossa, gente, olha como é que já tá. Muito bonito. Ai, meu Deus. Agora eu vou colocar isso aqui, ó, que é um papelzinho. Ó, um papelzinho molhado. E isso aqui que eu não sei pra que serve. E isso aqui, que eu não vou, né, que eu não sei porque tá aqui, mas tudo bem.
Eu vou colocar aqui. Esse aqui também. E isso aqui eu vou deixar aqui mesmo. E, gente, agora só falta esse aqui. A minha colher. Eu vou colocar. Eu vou deixar aqui, ó. Pronto. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu gostei e se inscreva se você ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau!